Rubens, eu vou fazer esse vídeo aqui até sem microfone, tá? Vou fazer direto do celular, tá? Não vou nem colocar microfone, porque é o seguinte: desbloqueio de bootloader da HyperOS mudou, tá? E eu vou mostrar para você o caminho das pedras, beleza? Então, se já desce aí, inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, vamos lá. Jovens, olha só, primeiramente, tá? Não desinstale o Mi Community do seu smartphone, que você vai precisar dele, tá? Por que, Ciro? Vamos lá. Vou entrar aqui, eu já liberei a opção dos desenvolvedores aqui no meu dispositivo, tá? Eu tô aqui na HyperOS, no Xiaomi 14, no Redmi Note 12, Xiaomi 14, quem dera, no Redmi Note 12, tá? E aqui é o seguinte, você vai vir aqui, ó, informações e especificações detalhadas, tá? Aqui, ó, você vai chegar versão da OS, tá vendo? Você vai clicar várias vezes aqui, vai ativar a opção dos desenvolvedores, tá? Vamos rolar cá para baixo, que agora ficou cá embaixo aqui, ó. Opções desenvolvedor, opções configurações adicionais. Vamos rolar até opções do desenvolvedor, tá? Aqui, ó, eu já ativei o desbloqueio de OEM, tá? Ative o desbloqueio de OEM. E aqui que está o segredo, status do Mi Unlock, tá? Aqui ele vai falar que vai pedir permissões, seu e-mail, conta Mi, ID e tal. Ok. Tira o Wi-Fi e o chip ligado na sua conta Mi, coloque ele aqui, tá? No 4G. E vou adicionar a conta ao dispositivo. Olha aqui o que vai acontecer. Ó, você não pode adicionar, por favor, vai para a Mi Community e tal. Para quê? Você precisa estar no nível 5 de usuário do Mi Community para ligar a conta ao dispositivo. Jovens, isso foi a coisa mais ridícula que eu já vi. Por quê? Por quê? Você vai ter que fazer essas tarefas aqui, tá? E atingir o nível 5, que é o nível intermediário aqui, tá vendo? A gente repara nos meus dedão, não, meus dedão do meio feio. Mas só para vocês entenderem. Então, ó, tô no nível 2. O que que você vai fazer? Assim que você abrir o Mi Community, tá? Eu vou fechar tudo aqui. Você vai abrir o Mi Community. Ele vai entrar aqui, ó. Entre agora, tá? Você vai logar com a sua conta Mi. Não, não é que não. Quando ele te pedir para você entrar, você vai logar com a sua conta Mi e você vai clicar aqui, ó. Eu. Tá? E aqui, ó. Rocket Bunny, tá? Você vai clicar aqui. E aqui são as tarefas, tá? Check-in. Eu já fiz meu check-in de hoje, tá? Vou marcar aqui lembretes de check-in. Você vai fazer o check-in por dia. Então, cada check-in que você fizer, tá? Cada check-in que você fizer, você vai ganhar pontuação, tá vendo? Ó, 3 dias, babá. Então, ó, check-in 3 dias. Eu não vou fazer check-in hoje mais, que eu já fiz, né? Vou voltar. E like. Então, eu preciso dar like em alguém aqui, tá? Então, tem esse post aqui, eu vou dar um like. Ó. Like no post. Ó, tarefa concluída. Obtenha mais 20 pontos. Então, vou pegar outro post aqui. Vou dar um like para esse cara aqui. Vou dar outro like para esse cara aqui. Então, você tem que interagir no Mi Community, ó. Ó, beleza. Vamos voltar. Vamos ver aqui como é que eu tô aqui agora. Opa. Vamos ver como é que eu tô aqui. Vamos lá em eu. Ó. 120 pontos. Vamos ver aqui como é que eu tô. Olha aí. E aí você vai ter que ir fazendo as tarefas até concluir o nível 5, cara. Tá? Procurar posts. Então eu vou clicar aqui. Vou fazer uma busca por posts aqui, ó. Não dá para poder ir, ó. Beleza. Busca por posts. Então eu vou buscar alguma coisa aqui. Eu vou buscar Xiaomi 14. Vou procurar. Então buscar por posts. Então tipo assim, você vai ter que ir fazendo tarefas, cara. Ai, ai. Meu chapéu, viu? É que a gente tem tempo sobrando, Jorge. Nós estamos tempo sobrando, tá? Aqui, ó, like em comentários. Então vou ter que pegar aqui
um lugar onde tenha comentários. Eu vou pegar um comentário aqui, eu não quero nem saber o que esse povo tá falando. Ó, vou dar um like aqui num comentário. Isso é meio que forçar, velho, você interagir na minha community, tá? Então, ó. Ó, tô dando like e tirando like. Tá vendo? Então, tipo assim, ó. Beleza, vamos lá. Ó, 180 pontos, vamos ver as tarefas. Cara, isso aqui é chato pra caramba. Ótima manhã. Vou colocar aqui, ó. Vou comentar. Bom dia. Peço grupo da família, cara. Ó, escrevi bom dia, saiu bom descanso, véio. Pelo amor. Bom dia. Olha aí. Bom dia, postar. Beleza, ó, ganhei mais 20 pontos. Vamos ver lá como é que tá. E aí por diante, cara. E ir fazendo essas tarefas. Ó, vou fazer mais um comentário. Boa terça-feira a todos. Eu vou escrever aqui, ótima. Postar, quero nem saber, velho. Eu só tô postando. Beleza, então vamos lá, ó. E aí, jovens, ir preenchendo a tarefa, ó, seguir usuários. Vou seguir esse cara aqui, não sei quem que é não, mas vou seguir esse mesmo, vamos lá. Olha aí, tarefa concluída, vou seguir essa Maiara aqui também. E aí vai, cara, e aí você vai fechando as tarefas aqui até... E cada dia vai ter mais, quando você fechar, aí vai aparecer mais tarefas, vamos lá. Ó, check-in, crachás, beleza, não sei o que que é isso, fiz um check-in, agora não tô conseguindo fazer outro, tá danado. Permitir notificações, beleza, minhas tarefas e tá aí, ó. Ô jovens, eu vou ser bem honesto pra vocês. Isso aqui ficou chato pra caramba. Ó, um check-in. Ó, já fiz um check-in hoje, tá? Então, agora é outra manhã. E é isso, jovens. E é isso. E a hora que você concluir até o nível 5, você consegue ligar a conta ao dispositivo. Gente, isso aqui é de uma palhaçada. Assim, jovens, sinceridade, que isso aqui é de uma palhaçada. Por quê? Porque você perde tempo, cara. Você podia... Não quer dizer que... Beleza, não quer que você desbloqueie o bootloader? Ok. Mas, ó... Não vai logar, ó. Aí, ó. Então, tipo assim, seu celular tá desbloqueado pra geral, cara. Isso é ridículo, cara. Isso é ridículo. Ah, Ciro, mas é porque você quer desbloquear o bootloader. Jovens, não é isso, não é essa a questão. Não é essa a questão. Beleza, para desbloquear o bootloader, que colocasse essas etapas para liberar o desbloqueio, mas não para você ligar a conta ao dispositivo. Isso chega às raias do ridículo. Sério? Isto é ridículo. Isso é ridículo. A segurança que você tem é a conta Mi, certo? A segurança que você tem é a conta Mi. E agora, para ligar a conta ao dispositivo... Gente, vocês estão entendendo? Se alguém resetar o meu aparelho, eu não estou na conta, porque a conta não está ligada ao dispositivo. Vocês não estão entendendo, cara. Ai, ô velho, parece que... Ai, ai, eu nem sei o que dizer. Me fala nos comentários o que vocês acham sobre isso aí. Grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e tchau.